Rapaziada, beleza? Hoje a gente vai de tratar aí nos pasteurizados aí com o maxixe, muito bom mesmo, um alimento natural muito excelente aí para nossas aves aí. Hoje eu vou estar falando para vocês as vitaminas que ele contém aí. Beleza, rapaziada? Então, o maxixe, rapaziada, ele contém cálcio, ferro, magnésio, beleza? Fósforo. Contém, rapaziada, beta-carotene, beleza? Contém o complexo vitamínico de vitamina B, vitamina C e etc, entre outros. Rapaziada, todos os dias vou estar postando um vídeo aqui falando de alimentos diferentes aí e tá falando as vitaminas que contém, beleza? Um bom dia a todos, que Deus possa abençoar a vida de cada um. Tamo junto, é nóis, valeu!